O prazer é nosso de receber vocês aqui e hoje a gente vai mostrar um pouco da Estância Vozezinho. É uma casa que tem mais de 100 anos, que pertenceu aos meus avós, depois passou para os meus pais e hoje ela pertence a mim e ao meu esposo. E a gente vem cuidando dela já tem 7 anos, desde quando a gente herdou essa casa, essa Estância Vozezinho. Mas é a finalidade de vocês ter reformado ou adquirido, que foi uma herança, né? Mas aqui vocês alugam, como que é? Então, aqui a gente usa para locação. Como eu trabalho com buffet e decoração, então a pessoa pode vir e usufruir daqui, locar, e a gente está fazendo o buffet e a decoração do espaço. Mas se quiser também ela vir sem o meu trabalho, a gente loca também para a pessoa fazer os eventos aqui. Aqui a gente faz casamento, batizados, vários tipos de eventos. Então, quem construiu essa casa foi meu avô, né? Ele construiu. Antigamente era uma fazenda que depois foi dividida, né? E essa fazenda vem da mais de 100 anos, como eu disse no início, ela tem mais de 100 anos, né? E hoje a gente tenta manter a raiz, né? Para não morrer esse negócio que do passado, né? Muita gente não conhece e a gente não quer que morra isso. A gente quer continuar a história. Exato. Eu nasci nesta casa. Ah, nasceu aqui. Eu nasci nesta casa. A minha irmã nasceu nesta casa e a minha mãe nasceu nesta casa. Então você tem uma boas história, lembranças ótimas, aqui. Ótimas, muito mais boas do que ruins. Ah, que bom. Bom, para começar aproveitando, tem aí um forno. Além que isso aí... É uma relíquia, né? É da época da minha avó, é uma relíquia. Ai, e ó, a gente faz muitos quitutes aqui. Biscoito, broas, pau a piques, roscas. Ah, ainda hoje, então. Ele não é de enfeite, ele é de verdade. Ah, detalhe. Ele não é de enfeite. Hoje, infelizmente, não deu pra gente estar usando, mas numa próxima oportunidade que vocês vierem, opa, a gente pode estar colocando ele para funcionar e você experimentar os quitutes deliciosos aqui. Nossa, já pensou um biscoito? Ai, a gente faz muita coisa quitada, boa aqui. Nossa, isso, mãe, muita coisa boa. A gente vai convidar vocês para virem, tá degustando. Obrigado, obrigado mesmo. Então, Maria Rita, aqui, onde estamos aqui nessa parte da casa? Aqui nós estamos na cozinha
da estância, da cozinha interna, né? Porque lá fora também tem outra cozinha. É aqui onde que a gente toma os deliciosos cafés, onde a gente reúne amigos e a gente passa bons minutos aqui, papeando, falando coisas boas nessa mesa. Aqui então é onde o pessoal tem uma conversa boa. Isso. E uma comida melhor ainda, uma, né? Uma comida melhor ainda, com os amigos. Tudo típico de roça. Isso. Eu gostei dos móveis, né? Tudo móveis. Eles já são os originais mesmo. Isso. Da casa? Isso. Isso é da época dos meus pais, esses móveis que você está vendo aí. Bem rústico. Bem rústico. Interessante. Tem um detalhe, né? Aqui essa parte não é forrada. A telha dá pra gente ver que é bem típico, né, de roça, bem original. Sem forro, né? Essa aqui, essa parte foi de propósito ficar sem forro. Você já teve a intenção de ficar sem o forro e essa parede ficar sem o reboco para lembrar bem a originalidade. A gente fez um detalhe, a gente descascou. Ela tá sem o reboco. Isso, e a gente fez essa parede sem reboco. Pra ver que eram os tijolos bem grandes, uma coisa bem original. Antigamente os tijolos eram bem grandes, aí, né? Nossa, olha, gigante. Isso. Esse caldeirão aqui, eu imagino que fazia porco nele. Isso, né? Quando matava porco, aí fritava o toucinho nele. Olha, de ferro. E as carnes também, fazia tudo nesse caldeirão. É, aqui é a base dessa mesa, então você aproveitou. Isso. E usou uma máquina, isso, suporte de uma máquina. Uma máquina antiga de costura, fez os pés e pegamos uma madeira bem rústica e colocamos como tampo da mesa. Ficou legal, hein? Aí. Essas panelas de pedra aqui, você conseguiu, olha, era daqui ou... Era daqui mesmo, essas panelas de pedra. Oh, eles usavam então panela de pedra mesmo? Sim, para fazer... Né, umas comidas bem gostosas. Nossa. E a canequinha já é bonitinha. Então, esse é um dos quartos, né, da estância. Quando a pessoa aloca, ela tem direito de usar esse quarto, por exemplo. Tá? Um quarto muito arejado, tem 3 janelas. Janelas da época, né? Desde quando era da época, lá de 100 anos atrás. E bastante arejado esse quarto. E dá de frente lá com a natureza lá fora. Isso, de frente com a natureza. Aí. Já acorda assim, de manhã com uma bela vista aqui. Isso, com o canto dos passarinhos também. E uma vista bem bacana. É coxa de retalho, né? Coxa de retalho, bem antiga essa coxa. Aqui já é outro quarto, né? Outro quarto da casa. Que pode ser usado também para quem venha se hospedar no final de semana. É a penteadeira, né? Isso, bem antiga essa penteadeira. Aí. Gostei aqui do sofá, né? Essas poltronas. Isso. Aqui. Temos bem antigo sofá. Estiloso. Estiloso, né? Um quadro feito na madeira. Na madeira, isso. Pintura na madeira. Pintura à mão, né? Na madeira. Esse aqui é o que seria uma cômoda, sei lá. Antigamente as pessoas falavam buffet, né? É buffet. Isso. Chapeuzinho, os quadros. Isso. Mais aqui móveis antigos. A foto da minha mãe. Deixa eu ver. É? A foto da minha mãe. Qual que é o nome dela? Oscarina. Oscarina. Isso. Essa é a vovó Oscarina. Esse é seu pai. Esse é meu pai. O vô Zezinho. É o vô Zezinho. Deixa eu ver, filmar ali. Então, foi seu pai que deu início, ou vamos dizer assim, a ideia de
fazer isso aqui para turismo ou para alugar? Ou não? Foi você mesmo que... Não, é, na época do meu pai era particular, não era turismo, entendeu? A gente não via por esse lado. Sim. Mas como eu estou no ramo e eu trabalho com eventos, então eu achei interessante a ideia de dar um ponto de partida e virar para o lado do turismo. Ah, e deu certo, entendeu? Trabalhamos com eventos aqui, deu super certo. E aí ganhou o nome Vozezinho, por causa do meu pai. Em homenagem a ele. Em homenagem a ele. Ah, legal. E qual que é a, vamos dizer assim, a história ou a lembrança dessa foto? Esse era o Vozezinho. Eu andava sempre a cavalo com esse chapéu do jeito que tá aí. Esse era o Vozezinho. Inclusive o chapéu dele tá aqui. O que tá com ele aqui? É, tá aqui, que ele sempre usava. Deixa eu ver. Qual que é? Esse chapéu que ele sempre usava. Na foto lá era isso aí? Esse, é o chapéu que ele usava. Inclusive ela tá até... Com marcas do tempo. Do tempo. É verdade, usado por ele, isso. Né? Ah, legal. Esse chapéu aqui é você que usa? Todos eram do meu pai. Todos eles? Todos eram do meu pai. E você guardou, então, pra... Isso. Legal. É o contrário. Esse espaço aqui, isso aí tem alguma finalidade ou específica? Antigamente era a garagem do Jeep do meu avô. Ah. Aí a gente transformou num laude. Era uma garagem aqui. Era uma garagem do Jeep do meu avô. Aí a gente transformou num laude. Ah, mas que coisa, ficou bom, é. Então, essa capela foi construída pelo meu pai e ele tinha muita fé em Sagrado Coração de Jesus. Então ele fez a capela com Sagrado Coração de Jesus, sendo o protetor aqui da capela, né? Homenageado a capela, Sagrado Coração. Só ver barulho de sacola, ela fica com vida. Né, Lia? Nervosa e estressada. Era uma tulha onde se guardava mantimentos. E daí a gente transformou esse espaço num laude. Mas as paredes são bem originais, a gente só deu uma tinta, mas não mudou nada. O telhado também não mudou nada, continua igual era. Então era uma tulha isso aqui? Era uma tulha de guardar mantimentos. E arroz, feijão, milho, guardava-se aqui. E a gente transformou num laude. Não, mas foi muito criativo. Ficou bom demais, é. E os móveis antigos sempre presentes. Os móveis antigos. A máquina de costura, isso aqui deve ter. É bem antigo. Nossa, mãe, quanta história. A outra aí.
Então, eu quero agradecer vocês, né, pela oportunidade de vocês estarem mostrando a Estância Vozezinho. Foi um prazer receber vocês aqui. Que, se Deus quiser, vamos voltar outras vezes. E gostaria de dizer que aqui na Estância Vozezinho, portas e janelas ficam sempre abertas para a sorte entrar. Thank you.